Posso falar? Tô liberada pra falar já? E aí, galera, tudo bom? Nós estamos de volta. Eu espero que vocês estejam tão empolgados quanto o Guilherme. Ele, como ele já confessou, ele está super ansioso para começar e nós também. Eu tô até com um pouco de medo, na verdade, aqui do que o Guilherme vai apresentar hoje. Vocês vão conhecer os dois lados da Mariana. Então é o seguinte, antes da gente começar e vocês saberem mais sobre gestão de pessoas e sobre as minhas duas personalidades, eu vou dar alguns avisos, tá? Primeiro é que a gente tem o Arthur, que acabou de chegar com a gente aqui na live. O segundo é que interajam bastante com a gente no chat, tá? Mandem perguntas. Hoje a gente vai terminar mais cedo, então aproveitem esse tempinho que a gente tem hoje, ok? A gente tem também alguns outros lembretes referentes ao nosso sorteio que a gente está fazendo, então corram lá no Insta, dê uma olhada na foto do sorteio oficial. Ele é basicamente bem simples, você só tem que compartilhar a sua experiência com a Bean Expert, como a gente impactou positivamente a vida de vocês, marcar um amigo e seguir nosso perfil, lógico. A gente vai fazer o sorteio, beleza? Outra premiação que tá rolando é por interação de vocês, então, o que vocês compartilham nos stories, enfim, o chat de vocês, as palestras que vocês estão assistindo, a gente tá de olho em tudo isso, tá? Então, por favor, galera, não esqueçam dessa outra promoção que tá rolando. A gente tá adorando a interação de vocês nessa semana, tá show, a gente tá muito feliz. E mais uma vez, reiterando a mudança que a gente teve no acesso ouro aí. O acesso ouro agora conta também com um tira-dúvidas exclusivo, junto com os outros membros, com Décio Ferreira da Foster Partners. Ele se disponibilizou para quem adquirir o acesso ouro para fazer um tira-dúvidas aí. Então, tá aí mais uma oportunidade gigantesca que você tem dentro do acesso ouro, é uma oferta irresistível. Porque são só R$ 397 por profissionais que você só ia encontrar se você tivesse uma pós-graduação aí. Que a mensalidade é pelo menos o dobro do que o valor integral dessa semana Bean Expert, né? A semana Bean Expert, para quem não sabe, ela pode ser parcelada em 12 vezes no cartão de crédito. Você pode usar até dois cartões de crédito para pagar, ou boleto, né? Só que tem no boleto tem que ser à vista. Então, não perca, de verdade, tá muito bacana. A gente fez de tudo para tentar ajudar vocês aí, com esse pacote, né? O valor é realmente simbólico, porque parte ainda do que a gente ganha, a gente destina, para o Amigos do Bem, que é um projeto social. Se você quiser saber mais sobre esse projeto social, tem lá na página do Acesso Ouro até um testemunho das pessoas que são ajudadas pelo projeto. Então, realmente a gente quer contribuir aí pela democratização do conhecimento. E hoje, com a palestra do Gui, a gente vai falar sobre gestão de pessoas nos processos digitais e como que essa gestão de pessoas é tão importante, como que as pessoas podem afetar, né, essa implementação, essa implantação e como que você lida com isso. Tá muito legal, então compartilha aí com a galera que ainda não chegou. Vamos aproveitar essa sexta-feira aí, vai acabar cedo, então fiquem atentos, participem bastante. E agora eu vou passar a palavra para o Gui. Bora, Gui! E aí, pessoal, tudo bem? Boa noite. Eu falei, hoje a Mari fez até a live, não sei se o pessoal estava aqui no YouTube assistindo, mas é a equipe reunida, e eu acho bacana porque hoje eu vou falar justamente de equipe. Então, a equipe da Bean Experts não consegue se encontrar sempre, e essa é uma das dificuldades dos processos digitais de quando as pessoas estão do outro lado do mundo. Arthur, só não esquece de mutar o microfone aí, que eu tô ouvindo a Pô, bagunça aí da Austrália. foi mal, cara. Não, eu vou sair, eu vou deixar vocês aí, mas eu só queria falar para todo mundo. Para quem não conhece o Gui ainda, cara, eu sou um dos maiores fãs do Gui, apesar da gente trabalhar junto, né, Gui? Mas o Gui, ele tem um conhecimento muito legal nessa área e é carioca, né? Então, de gestão de pessoas, carioca entende, né? Uma conversa legal. Então é isso, galera. Tenha uma ótima semana aí. Não percam os próximos episódios. A gente se vê no Acesso Ouro para quem não pode, né? Então, valeu. Gui, arrasa, Gui. Valeu, Arthur. Obrigado aí. Falou, né? Arthur fazendo uma boa gestão, situação de crise, em conflito. Tô brincando. Mas, eu vou até puxar os slides aqui agora já.
Vamos lá, eu tenho que fazer o meu setup aqui, né? Primeiro eu tenho que compartilhar a tela, né? Vamos lá. Ah, tá. Beleza. Então aqui no Hangouts eu venho compartilhar a tela. Compartilhar. Oi. Agora foi, né? Beleza. Então, tirar isso aqui da frente. E acho que agora vai. Bom, pessoal, então eu vou começar aqui minha palestra. Ela é chamada Gestão de Pessoas nos processos, no, no, em um processo digital. Aqui, saiu errado. Hoje eu vou começar com a minha apresentação. Depois eu vou falar um pouquinho o que é essa de gestão digital. Eu falo a relação das pessoas no BIM, né, a relação que elas têm com a metodologia, mostrar os testes de perfil, e aí dentro desses testes de perfil, eu vou falar mais especificadamente de um deles, que é o SDI, que tem sido a minha referência, e ele fala do sistema motivacional de valores motivacionais, está em inglês, eu fico olhando ao contrário, e esse sistema tem sido assim, ele é um sistema baseado em cores, então é extremamente fácil de pegar e falar, além disso tudo, da comunicação digital, dessas dificuldades que a gente encontra de não estar cara a cara. Então, um pouquinho sobre mim, né? Eu sou o Guilherme, eu fiz minha graduação na engenharia cartográfica na UERJ, fiz os meus uns estudos nos Estados Unidos, através de Ciências Sem Fronteiras, na Michigan Technological University. No Surveying Engineering, que é a versão deles de engenharia cartográfica. Estudei inglês na Rider University, que foi onde eu conheci o Arthur e permitiu que a gente criasse essa primeira conexão. Depois eu fiz a minha pós-graduação pela Zigurat, no International Master BIM Manager, primeira edição. Com essa pós-graduação, eu consegui tirar o certificado no Canadá, no Canada BIM Council, Certified BIM Professional nível 2.5. Eu atuo na área da infraestrutura civil, então minha área de atuação costuma ser um pouco diferente das outras pessoas, porque todo mundo trabalha no, nas edificações e eu trabalho antes das edificações estarem lá, usinas hidrelétricas, todas essas obras. Atuo na BIM Experts, com esse grupo maravilhoso aqui, fazendo esse trabalho sensacional de difundir o conhecimento para todo mundo, e na Jay Consultants, que é onde eu tenho minha experiência com projetos mesmo de infraestrutura e agora com inovação tecnológica. Foi criado um grupo dentro da empresa e, inclusive, era para ter saído hoje um post na intranet, né, no site que os funcionários acessam, mas não saiu. E é para divulgar as iniciativas tecnológicas que a gente está disponibilizando para todo mundo que tiver um projeto e quiser participar, basta falar com a gente. Então, vai ser legal isso daí. Depois vai ter mais uma palestra aí que dá para falar sobre isso. Então, a gestão digital, ela é algo muito sensível. Por quê? Porque nós somos seres sociáveis. Nós nascemos e a gente já nasce rodeado de pessoas, a gente lida com pessoas no nosso dia a dia. Então, antigamente você podia viajar para bem longe que você fugia, mas hoje em dia o problema do digital é que não tem como você fugir das redes sociais. Tem uma frase muito legal que eu gosto, que eu ouvi um dia, e eu acho que agora eu vou também dar a minha versão dela. Mas é que por mais que você não tenha um perfil nas redes sociais, você ainda assim está nas redes sociais, porque se alguém postar uma foto com você, se alguém mencionar alguma coisa, você vai estar nas redes sociais. Isso acontece muito com empresa. Então, se a sua empresa não tem um perfil, isso não quer dizer que não estejam falando da sua empresa nas redes sociais. Então, realmente não tem como você fugir disso, isso é uma realidade. E outra e parte mais importante, o BIM não se faz sozinho. Então, quando a gente fala da sociedade, não adianta, você não vai pegar e vai fazer o BIM sozinho. Então, não adianta você pegar suas trouxas, sair rumo ao desconhecido. Você vai ter que se conectar com as pessoas. E agora o BIM fala muito dessa conexão através da internet. Então, você está morando no interior do Brasil, não vai ser um impedimento mais. Contanto que você se conecte com as pessoas que também atuam dessa maneira,
isso vai ser uma possibilidade aí. Então, as pessoas no BIM, a gente bota esses pilares, é um dos três pilares do BIM, né, que envolve pessoas, tecnologias e processos. As pessoas, elas são as responsáveis pelos processos e pelas tecnologias. Essa é a parte mais importante do pilar pessoas. Sem elas, os processos e as tecnologias não seriam realizados. Então, a gente está falando de inteligência artificial, a gente está falando dessas inovações todas, mas atualmente ainda se precisa das pessoas, né? Tanto que o medo das pessoas desaparecerem ainda não está tão próximo assim. E elas também são responsáveis pelos projetos, né? E mais do que tudo, responsáveis por seguir os padrões. Então, se você não... isso daí é um problema muito grande na implantação e implementação BIM. Que não adianta você fazer os melhores padrões se ninguém seguir. Então, você lidar com isso, lidar com as pessoas para que elas sigam os padrões, requer um certo jogo de cintura, né? Por quê? Eu tirei o slide. Por que isso daí requer um jogo de cintura? Porque as pessoas tendem a fazer as coisas das maneiras dela. E a mudança é sempre algo problemático. Então, a pessoa segue na linha, na zona de conforto dela. Então, ela sair dessa zona de conforto não é fácil. E a gente tem que entender isso, tem que abraçar isso e tem que falar sobre isso. Não adianta você simplesmente chegar e falar isso é o BIM, segue esse relatório aqui que a gente escreveu. Não adianta, não é só isso. Então, as relações com as pessoas incluem o treinamento de pessoas e equipes, o cumprimento dos padrões e a relação com outras equipes e empresas. E é saber que você ter você fazer esse treinamento dentro da sua empresa, com as pessoas que você conhece, é uma coisa. Você lidar com duas equipes diferentes de dois lugares diferentes, e quando eu falo lugares, eu estou falando de dois estados diferentes, dois países diferentes, inclui uma parte cultural completamente diferente. Então, tudo isso daí, a gente acha assim, é fácil, a gente pega e ensina, mas cada lugar aprende de uma forma diferente. Então, eu resumo que as relações são mais ou menos essa imagem aqui, e todo mundo gosta de filhotinhos fofinhos, né? Na teoria, tudo maravilhoso, mas na prática, as coisas não funcionam bem assim, né? Então, é importante a gente sempre lembrar da prática. Aí tá o slide que sumiu, né? As pessoas tendem a fazer do jeito que lhes convém, elas são resistentes às mudanças, e agora como é que a gente lida com isso? Testes de perfil. Essa daqui é uma das partes mais importantes. Assim, eu vou falar isso mais à frente, mas você consegue ter um autoconhecimento. Você se conhecer, você sabe aquilo que te tira do sério, você sabe o que é que faz você se dar bem com outra pessoa e você também não ter uma boa relação com outra pessoa. Então, você não pode esperar que todo mundo saiba disso. Então, quanto mais conhecimento você tiver sobre você mesmo, mais você vai poder se comunicar de uma forma ideal. E detalhe, a pessoa vai te entender melhor. Então, dessa forma, a pessoa também vai criar uma certa empatia se você conseguir passar a sua mensagem, por mais que ela discorde de você. Você vai ter passado, você vai ter se comunicado e a pessoa vai ter a empatia com você. Então, isso é extremamente importante. Aqui nós temos o 16 personalidades, o Talent Today e o Total SDI, que é o que eu vou falar mais a fundo hoje. Então, aqui é o meu exemplo das 16 personalidades. Esse sou eu, né? E tem uns fatos aqui muito interessantes. Eu sou 94%. O pessoal fica me sacaneando, eu deixo até aí. Se alguém quiser... Ó, pessoal, se tiver pergunta, quiser falar, eu estou lendo o chat aqui, então vai ser interativo, eu vou fazer pergunta para vocês, vai ser legal vocês responderem. E o pessoal que está aqui também na chamada, ó. Posso 94... interromper, então? Pode interrompe, fala aí. Eu vou interromper, como é que você explica toda vez que eu faço teste de personalidade, minha personalidade muda? Eu acho que eu vou explicar isso daí na frente, hein? mas aí... agora não tem como fugir, não. Então, essa parte daqui, o meu mudou. Antigamente eu era 100% de sentimento, agora eu sou 90%. Mudou. Que evolução, e parabéns. Pois é, eu fiquei menos emotivo, né? 10% a menos, mas já é uma mudança. Mas além disso, uma coisa... Tô comendo, tá? Tô comendo, né? Me julgue. Aqui tá na hora da janta, tá certo.
E aqui as Tati, e esse Tactics aqui também, o meu era mais de 80% e agora reduziu para 56%. Então, fui pro balanço ali, né? As minhas emoções aqui ainda estão muito em cima. E agora é difícil ser introvertido agora, então acho que esse de cima aqui não muda de 94%, não. Eu acho que antes era 96%, hein? Então, esse daqui é o Talent Day da nossa grande equipe. Tem eu, tem o Renato, tem a Mari, tem o Arthur. E você pode ver como tem umas diferenças aqui, né? Então, aqui dificilmente eu, a Mari, o espírito competitivo da Mari. Nossa, lá em cima, né? E aí o Arthur tá mais ou menos ali. Agora eu e o Renato, a gente já não tem tanto espírito competitivo. Então isso é uma coisa que quando você tá numa equipe, claro, eu e o Nato, se você falar assim, vem cá, faz isso daí porque você tem que ser demais, você tem que ser muito bom. A gente procura, corre atrás, mas nesse quesito de competição, o Arthur e a Mari são quem tá ali. Então, isso daí é importante você saber com quem que você tá trabalhando, né? Então, aqui, ó, isso daqui eu vou falar do Arthur. Cadê a parte? O respeito para a autoridade do Arthur, ó. Tá lá embaixo. E aqui o respeito à autoridade do Renato maior, o meu também, a Mari também, agora o Arthur não tem nenhum respeito. Pois é, né? Você vê, vai ver um dia ruim, porque aqui a gente tem no próximo slide um exemplo. Aqui a gente tem dois resultados da Mariana, só que um tá um pouco diferente do outro. Eu não sei se vocês conseguem notar. Vocês vão conhecer as minhas duas personalidades, tá bom? Vamos lá. Ó, então... Ei, eu perdi aqui vocês. Então aqui, ó. Esse daqui tem muita pouca abertura aos outros. Vocês vão conhecer as minhas duas personalidades, tá bom? Vamos lá. Tem muita pouca... aqui. Ih, tem algum áudio aí dobrado? Foi? Já ficou no mudo já. Ah, então tá. Então aqui, ó, abertura Gui, aos outros... Fui eu, Gui. Gui, Arthur, atrapalhando. Vou criar um conflito aqui, hein? Não, eu vou atrapalhar de novo, é porque eu me senti ofendido. Você vai falar da minha personalidade, você só fala os negativos, pô. Eu falo, pô. Aí você me complica, meu irmão. Ah, pô, eu tô aqui pra isso. Aí aqui, a gente vê a diferença, né? Antigamente, antes que tava aqui abertura aos outros e diplomacia tava lá em cima, agora eu não tô mais. E agora a determinação que estava lá em cima também não está mais. A criatividade, a autoconfiança da Mari também está lá embaixo, logo da Mari. Mas aí eu vou dar o porquê para vocês. Esse daqui são a Mariana com os níveis de hormônio normais. E esse daqui é com os hormônios alterados. Eu deixo até ela, se ela quiser falar alguma coisa aí. Mas realmente, isso acontece. As pessoas, às vezes, não estão num dia igual elas estavam no outro. Eu vou falar que eu fiquei chateada com o resultado desse teste, desse Talent Day, porque aqui praticamente ele tá falando que eu sou o Hitler, né? Porque ele tá falando assim, ó, que eu tenho um alto nível de liderança e persuasão, pouca abertura e nenhuma diplomacia. Só faltou falar que eu sou grossa e mal educada e que eu sou o próximo Hitler, sabe? E daí, ali, nas condições normais, já mostra mais a Mariana, assim, no dia a dia, né? Ali, ó, sou uma pessoa aberta, que fala em público, tranquila, sabe? Eu não sou esse monstro que estão me pintando. Pois é, Mari, é aí que tá, beleza. Eu também não gosto desses testes. Eles mostram bastante informação, mas a forma como eles colocam isso não é legal. A pessoa realmente, ela fala assim, poxa, quer dizer que eu sou isso? Não, Mari, você não é esse, eu vou chegar lá. Obrigada, agora eu me sinto melhor. Então, por quê? É o Total SDI. Esse daqui foi o melhor teste que eu fiz até hoje. E ele divide você em dois momentos, em duas situações. Os motivos que te movem e quando você vai para conflito. Então você já começa a ver que você não é a mesma pessoa em duas situações diferentes. Na verdade, isso daí é até um negócio. Mas assim, você pode ver aqui, ó, o meu MVS é vermelho-azul. O meu MVS, eu sou o Guilherme. Mas o meu sistema motivacional é vermelho-azul. Eu continuo sendo eu. Por mais que eu mude no conflito, a minha sequência de conflito é azul, verde e vermelho. Mas eu continuo sendo Guilherme. O nome está ali nos dois, mas o que muda é a definição do meu valor, do meu sistema de valor motivacional e da minha sequência de conflitos.
Então, agora só um slide aqui de responsabilidade, gente. Eu não possuo formação em psicologia, filosofia, sociologia. Entretanto, nós vivemos em sociedade. Então, assim, aprender sobre as pessoas é aprender sobre a pessoa que está do seu lado. Então, por mais que eu não seja uma pessoa que estude a fundo a área, eu tento aprender para que eu possa viver melhor em sociedade. Então, é por isso que eu trago essa palestra para vocês. É para a gente se conscientizar, para melhorar a nossa comunicação. Então, tudo que eu falar aqui, para falar que eu nunca estudei psicologia, eu tive uma aula de psicologia, introdução à psicologia lá nos Estados Unidos, mas, assim, serviu para mostrar que eu preciso aprender muita coisa para poder falar como autoridade no assunto. Mas aqui eu venho como um companheiro, um colega de vocês, que fala, poxa, a gente pode melhorar a nossa comunicação, né? E também um aspirante a facilitador do Strength Deployment Inventory. Isso daí eu entrei em contato com o pessoal lá, eu quero muito me tornar um facilitador, e eu quero trazer esse teste para todo mundo que está aí, inclusive para o pessoal do BIM da implantação à venda. Mas ainda ainda precisa trabalhar melhor, mas tudo que eu vou falar desse Strength Deployment Inventory, eu vou explicar com todos os livros que eu tenho aqui no curso BIM da Implantação à Venda, que vai ser apenas uma introdução, tá, gente? Então, assim, esse daqui foi o certificado de quando eu fiz o curso, né? Ele fala, assim, que eu avancei nas minhas habilidades de colaboração em comunicação de equipes para ser mais efetivos nos meus relacionamentos. Então, isso aqui é o certificado de eficiência, né? Quer dizer que eu passei pelo treinamento deles lá. E aí ele traz o ABC, né? Assess, Bring e Communicate. Aí, aqui no Assess Motives, é você descobrir as motivações do seu colega. Aqui é você levar as habilidades certas para atingir os objetivos. E aqui é se comunicar da forma correta para ser entendido. Então, eu vou explicar um pouquinho de cada um desses daqui. Gente, Arthur falou em spoilers, então eu trouxe um pouquinho de Game of Thrones para você, mas não se preocupem, é só o primeiro episódio da primeira temporada. Isso daqui é só porque o meu personagem, que eles relacionam lá no 16 Personalidades, é o Ned Stark. Então, quando eu assisto uma cena dele, eu me identifico com ele, porque eu sinto o que ele sente. A gente tem essa personalidade parecida, né? Então, aqui, quem aí assiste Game of Thrones, gente? Só para eu saber aí. Porque essa cena daqui, quem não entendeu, eu vou explicar um pouco melhor. Oi? Que arrependimento. Só tem uma coisa a dizer sobre Game of Thrones. Que arrependimento. Que isso. Não, falei, aí é spoiler mesmo, Mari. Pô, cuidado. Aí é sacanagem com o pessoal que não viu. Aí, aqui é o Robert Baratheon, né? Ele, na época, era o rei, morreu. O Ned Stark também era irmão do rei, morreu. Isso daí não é spoiler, se você não assistiu a primeira temporada. Bom, vocês estão muito atrasados, hein, gente? Mas aqui o Robert, ele foi para Winterfell, ele saiu da casa dele para ir lá para o norte para chamar o Ned Stark. E ele chegou assim, preciso de você. Mas lá em Porto Real, lá em King's Landing, não aqui, você está muito longe, né? O rei estava lá na capital e o Ned Stark estava longe. Aqui você não é útil a ninguém. E aí o Ned Stark falou, ô, você está maluco, é? E a minha família aqui? E aí falou isso para quem? Justamente para o Ned Stark, um dos caras que tem a maior honra, que fica por trás da família dele, que gosta muito da família dele, que protege o norte. Então, o Ned Stark disse, não mereço tal honra. Só que o que ele realmente quis dizer é, não quero. Né? Só que foi a forma de se dizer para um rei, não mereço tal honra. Então, você já começa a ver que tem uns certos diálogos que acontecem que... Bom, o cara chegou e falou, você não é útil a ninguém aqui. Assim, pô, meu amigo, não, aqui eu sou útil à minha família, eu não vou descer não, tá maluco? Então, assim, você se comunicar da forma certa faz toda a diferença. Então, o Robert chegou, ora, Ned, levante-se, né? Os dois grandes amigos de guerra aqui durante essa cena, eles falam sobre o passado deles. Nós conquistamos o Trono de Ferro. Juntos, eles lutaram nas batalhas. Nós conquistamos o Trono de Ferro, pois ajude-me a mantê-lo. E aí o Ned agora, beleza, amigo, eu te ajudo. Por que isso? Porque o Robert conhece bem o colega dele. Ele sabe que o Ned é um cara companheiro. Então ele pediu pela ajuda. Então, poxa, a gente lutou junto. Você estava comigo junto nessa. Você já me ajudou a pegar o trono. Então continue me ajudar a mantê-lo. Então, você saber se comunicar faz toda a diferença no resultado.
Então, é por isso que é importante você descobrir as motivações do seu colega. A motivação do Ned Stark era o amigo dele, era a família dele. Então, ele ir ajudar o rei vai ser ajudar a família dele lá na cidade natal. Então, ele decidiu e trocou de ideia. Então, qual é a motivação? Esse daqui, gente, eu peguei do Drew Lawson. Ele fez uma introdução SD sensacional e eu peguei essa imagem. Ele fala que o sistema de valor motivacional é uma âncora, né? E aí, quando eu falei, essa âncora, ela pode estar localizada em dois lugares. Quando tudo está bem, você tem essa âncora em um lugar. Mas quando em face do conflito, a sua âncora pode estar em outro lugar. E olha o que é mais bacana nisso. As boias, elas flutuam no oceano. Então, aqui a gente tem trabalho, casa e amigos. Nosso sistema, a nossa motivação é uma âncora. Só que a gente flutua no oceano. Então, a gente pode variar dependendo de onde a gente está, com quem nós estamos. Então, isso de falar minha personalidade, não. Você é você. A sua personalidade, inclusive, muda de lugar para lugar, de pessoa para pessoa, tudo dependendo da situação que você está. Mas o importante é lembrar da âncora, que a âncora, você sempre, na natureza, você vai voltar para aquele seu ponto, mas você pode sair da sua zona de conforto. Eu acho que aqui, todo mundo que está aqui, está saindo da sua zona de conforto, está querendo aprender o BIM. Então, a gente está aí, todo mundo flutuando cada vez mais longe dessa âncora. E aí ele define essas regiões, o sistema de valor motivacional, ele divide as pessoas em quatro grandes grupos, né? Mas três deles são as cores. O centro, ele é o centrão, o famoso centrão, né? Ele pensa nas perspectivas e como manter as opções abertas. Então, o pessoal que... Falei, a âncora aqui, o cara está em todos os cantos, né? Quem está mais para o lado azul, e aí eu vou sempre usar a palavra azul para dizer as pessoas, pensa nas pessoas e em como ajudá-las. Quem está para o vermelho, pensa na performance e no que fazer. E quem está no verde, pensa no processo e no que é lógico. Então, eu defino assim rapidamente. Azul é aquela pessoa que se preocupa com as pessoas, mais com as pessoas. Vermelho é performance, resultado. E verde é processo analítico, lógico, organização. E centro cobre todos eles, né? É bem flexível. Então, digamos que alguém tem uma âncora no verde, mas a boia pode flutuar até as pessoas, porque fala assim, não, agora esquece os processos analíticos. Nós temos que pensar nas pessoas e no que a gente pode fazer para ajudar elas. E em outra situação, você pode ir para o vermelho. E ser um pouco mais assertivo, porque também se você ficar só pensando nas pessoas e só pensando nos processos, você não resolve nada. Então, essa mudança de... e não é mudança de personalidade, tá, gente? É flutuação, é você pegar e agir de uma maneira diferente de acordo com a situação. E então, quando eu chego, eu falo, prazer, eu sou o Guilherme e você é você. Mas o meu MVS é vermelho-azul e quando em conflito, o meu MVS é azul. Isso daqui é uma coisa interessante que a gente fala, quando essa seta é muito grande, quer dizer que a mudança é muito notável. Então, quando eu entro em conflito, as pessoas conseguem falar, ih, o Guilherme tá lidando isso como conflito. Porque eu mudo completamente meu jeito de ser. Então, eu saio aqui do vermelho-azul para ir pro azul, né? O que que cada uma dessas daqui significa, gente? Eu não vou entrar... hoje, né? Porque, tipo, o que é azul-vermelho? Azul-vermelho não é só azul e não é só vermelho, significa outra coisa. Mas eu não vou entrar nesse aspecto hoje, senão... e só para vocês entenderem, esse treinamento foram 2 dias, foram 16 horas que a gente passou, tá? Em grupo, fazendo o teste sozinho e depois em grupo. Então, Como é que faz esse teste em situação de conflito? Como é que faz esse teste em situação de conflito? Situação em conflito? O teste é assim, deu alguma coisa de errado, a primeira coisa que eu pergunto é, mas vem cá, alguém, tipo, tá tudo bem, pessoal? Alguém ficou chateado, alguém se machucou? Assim, obviamente, você vê, todo mundo tem um pouco disso, né? Mas no meu caso é assim, bom, o projeto deu errado. Aí uma pessoa vai pensar assim, pô, e agora, né? Como é que a gente vai faturar? E aí outra pessoa pensar, poxa, né? Tipo, mas por que que isso aconteceu? Né? Tipo, alguma pessoa, aconteceu alguma coisa com alguém, então esse primeiro pensamento, por isso é que a gente chama de sequência de conflito. Em um primeiro momento eu penso na pessoa, depois eu penso em analisar e depois eu penso em ser assertivo. Então a última coisa que eu sou é assertivo. O que que seria assertividade aí, Gui?
A assertividade, por isso é que eu falei também, ela depende da posição que ela está. Se a assertividade está em primeiro, quer dizer que a pessoa só quer o resultado. A pessoa fala assim, a pessoa no conflito de sequência tem vermelho em primeiro, significa que ela quer a resposta. Então, quando você chega assim e fala, oi, fulano de tal, tudo bem? Digamos que você liga para a pessoa, tudo bem? Como é que você está? Aí a pessoa chega e fala, não, estou bem. Olha, eu preciso que você faça isso. Aí você fala, nossa, que pessoa grossa. Ai, né? Sou eu. Então, Mari, você não é grossa. sou eu. Você está entendendo? É aí que está. Então, por isso aqui também, foi bom a Mari ter perguntado, porque esse exemplo mostra o quão profundo essa análise é. Quando o vermelho está em primeiro, a pessoa não é grossa, ela simplesmente quer resolver o problema dela. E aí, agora vê aí, eu já cansei, eu liguei para Mari, Guilherme, isso daqui resolve. Aí a gente resolve e passa o quê? Uns 10, 15 minutos falando sobre assuntos aleatórios? É, por aí. Então, por quê? Precisa resolver o problema. Resolver o problema, pronto, aí tá tudo bem, aí faz as outras coisas. Mas experimentou esse meu lado essa semana. Para quem não sabe, a gente teve uma palestra na terça-feira que o palestrante ficou sem luz e sem internet. E a gente não conseguia falar com o palestrante. A primeira coisa que eu liguei pro Renato foi: Renato, ferrou, cadê o palestrante? Tá aqui o telefone, me ajuda a resolver. E daí depois que a gente foi conversar. Mas a primeira reação foi isso. E agora? Como é que a gente faz? Resolve. Pois é. O resto. E agora um grande exemplo. Por quê? Agora olha só, esse daí é legal, hein, Mari? Eu sou azul, detalhe, eu sou 79 pontos no azul, eu sou zero no vermelho. Quem costuma ser azul no primeiro e vermelho em último é aquela pessoa que quando estoura, explode tudo. É isso que vermelho por último significa. Significa que depois que eu parei, isso eu não coloquei no slide, mas assim, a primeira situação de conflito, você pensa em você, na pessoa e no problema. Quando chega no segundo estágio, na sequência de conflito, você pensa em você e no problema. Então, assim, o outro já não importa. E, por último, o último ponto do conflito, você só se preocupa com você mesmo. Então, por que essa pessoa que tem vermelho no último é porque a pessoa só se importa com ela mesma quando chega naquele nível de conflito. Fala assim, quer saber? Eu tô é fora. Vocês se resolvam aí, eu vou fugir. E aí deixa o caos acontecer. Mas é porque vermelho tá em último. Se vermelho tivesse em primeiro, fala assim, resolve isso. Nunca teria chegado naquele ponto. Então, assim, essa que é a importância. A Mari sendo vermelho em primeiro, ela resolve um problema. Porque se chegar no vermelho para mim, eu vou tascar, eu vou ligar aquele switchzinho, vou falar, tchau, saí, eu tô fora, vou deixar vocês aí. Então, essa é a importância de entender esses aspectos assim. Depende, então, tipo, a cor depende do lugar em que ela se encontra na sequência de conflito. O Lucas falou aqui no chat, né? O Lucas foi. A Mari. Pessoal, vamos bater um papo aqui na cabeça dela. Por favor, converse comigo. Oi. Então, eu acho que você não é processual. Que agora... Não, você não. O seu sistema motivacional é verde. É o verde, que é o de processo. Então, quando aconteceu esse negócio da... Quando aconteceu esse negócio da Mari, que ela falou, Renato, resolve. A primeira coisa que eu pensei foi, tá, quais são os passos pra resolver? Eu falei, primeira coisa, tu sabe em que hotel ele tá? Aí ela falou, sei. Pronto, a partir daí, conseguiu resolver mais ou menos a situação. Vamos falar a verdade, eu não sabia o hotel. Eu falei pro Guilherme, eu falei pro Renato. Renato, eu vou pegar o telefone da Silvia. A Silvia sabe em que hotel que ele tá. Daí eu falei, Guilherme, qual que é o telefone da Silvia? Ai, cara, deixa eu ver se eu tenho isso daqui, pera. Eu nem não vai carregar. Eu tenho quase certeza que eu não te dei oi. Eu acho que eu só... Não, você só falou assim, Gui. Gui, você tem o telefone da Silvia? Urgente. Nem falei depois porque nem expliquei nada, né? Eu só falei, me passa o telefone, vamos resolver. Olha lá, Gui, você tem o telefone da Silvia? Urgente. Ih, opa, foi mal. Olha o telefone dela ali. Ai.
E foi assim que aconteceu na terça-feira. Mas daí, por que que a gente demorou um pouco? Foi até que a gente atrasou para entrar na live, né? A gente tinha que pensar no plano B para cobrir, porque é isso que o Renato falou. A gente também tem esse lado de processo, né? O Renato, mais do que todos, acho que entre nós da Be Experts, o Renato acho que é o mais motivado a processo em conflito. E daí a gente tinha que pensar em alguma coisa para repor, e daí foi aí que surgiu essa ideia do bate-papo, porque a gente não ia deixar uma janela de 1 hora para vocês de conteúdo, né? Por mais que depois a gente vá disponibilizar a palestra, a gente não queria deixar na mão todo mundo que entrou às 3 da tarde. Então, assim, eu vou até contar uma história que aconteceu, porque eu fiz esse curso antes de ir para Disney. Inclusive, eu atrasei a minha viagem para Disney por um dia por causa disso. O pessoal chegou lá, sei lá, numa quarta-feira e eu fui chegar na quinta, porque o curso era terça e quarta. Então, quando eu cheguei lá na Disney, aconteceu uma situação. Estava eu, Arthur. Mais o pessoal que a gente. Foi uma coxa de retalhos aquela viagem. Mas eu expliquei para o Arthur esse sistema na prática, porque furou o pneu do carro. E agora, o que que a gente faz? Furou o pneu do carro. Daí cada um, tinha 6 pessoas envolvidas. Cada um pensou numa coisa diferente. Só que a gente se dividiu em grupos, em 3 grupos de 2. Então, uma pessoa, 2 pessoas, né? Que foi eu e a mulher do Arthur. Nós somos, o que é isso? Situação de conflito, nós somos pessoas. Eu peguei o telefone e fui ligar para a locadora. Falei, deixa eu bater papo com os caras para saber o que que eles falam. Né? O carro era alugado. Enquanto a mulher do Arthur foi pegar o telefone e bater foto e postar nas redes sociais para mostrar para as outras pessoas o que ela estava passando. Nesse outro, a gente tinha a minha namorada e o Marcos tentando resolver assim, tá, mas. E agora, né? Não, minto. Ah, gente, já esqueci como é que foi. Mas eu só sei que depois mais 2 pessoas ficaram tentando descobrir como é que tirava a roda, lendo o manual. E eu esqueci tudo o resto da história, Ô, cara. Você Gui, falou aí. Oi, conta a não, história aí. não, basicamente, você que me ensinou isso, na verdade, né? Que eu e o Marcos, nós somos muito vermelhos, né? Isso. E isso foi uma coisa prática interessante, porque, assim, é um caso simples que a gente pode entender a lógica para aplicar em outras situações. Então, eu e o Marcos, a gente já foi logo direto pegar a ferramenta para trocar o pneu e sair dali, né? Então, vamos Isso. resolver a parada. Você e a Laísa, né? Pessoas, então, tipo, já foi ligar para resolver. E o restante do pessoal que tava lá era muito em processo, então foram ler os manuais e tal. Eu e o Marcos, a gente tava nem aí pra manual, velho. Vamos descobrir. A gente passou um tempão tentando tirar uma parada lá que só no manual realmente tinha. Então, assim, realmente a união, né, de cada um desses pontos estratégicos foi isso que fez a solução. E é um caso bem simples que dá para ser aplicado para BIM, né? Se a gente Peraí, qual voltar a falar disso, que é exatamente sobre trabalho colaborativo. que foi a solução? Então, a solução foi essa. E agora, obrigado, Arthur. Eu falei essa parte daí. O Arthur que comentou, eu tinha até esquecido A dessa solução história. é arrumar o Não, carro. não. A solução, o que que foi? Primeiro, a ligação para a locadora ajudou porque a gente tinha que trocar de carro. Então, eles falaram, olha, tem que ir lá na locadora da Disney para trocar o carro. Então, a gente tinha que trocar a roda. Falei, beleza, a gente tem que trocar a roda, se vira aí. E aí, essa foi a primeira informação, né, que eu consegui. Depois, o pessoal que estava lendo o manual descobriu que a roda, o estepe, ficava embaixo do carro, e não na mala, não no capô, ficava embaixo do carro. Então, com essa leitura do embaixo do carro, o Marcos e o Arthur, que já estavam revirando o carro inteiro, pararam com calma, e aí, tipo, tá aí agora. Aí o pessoal parou para ler o manual, e aí viu e falou: ah, não, tá, tem uma ferramenta aqui. Aí o Marcos já pegaram eles já tinham pegado a ferramenta, tinham jogado a ferramenta no chão, esse pessoal vermelho. Então foi a maior confusão, mas aí quando pegaram a ferramenta certa, jogaram no chão. A gente tem que seguir. Então, assim. E quem pega o Uber? Faz é que é o Não, a quê? gente trocou e aí a gente conseguiu ir para a locadora, daí deu certo. Vamos lá. Então, gente, eu tenho que continuar aqui, gente, porque isso daí é a aula da venda, implantação à venda. Eu tirei um pedaço, gente, só. Isso daqui vão ser, nossa, horas falando. Mas vamos lá, vamos continuar. Então, leve as habilidades certas para atingir os objetivos. Essas são as minhas 3 grandes forças, né? Eu sou muito sociável, eu me importo muito e eu sou bem flexível. Então, aqui está todo o meu, né, o meu mapa de forças em níveis, né? E aí é o que eu mais, most likely to use at work. Isso aqui é o que eu mais tenho chance de usar no trabalho. Você vê que é uma pirâmide invertida, né? E outra coisa, como é que é centro e azul, todo aqui em cima.
toda a minha parte verde e vermelha fica lá embaixo. Então, assim, isso daqui tudo, e detalhe, eu posso ser persuasivo, só que a chance de eu usar essa minha habilidade é muito baixa. Eu vou usar muitas outras habilidades que eu tenho antes de tentar persuadir alguém, né? E detalhe, isso não é uma coisa ruim, tá, gente? O pessoal bota o pessoal vermelho como, né, o demônio em pessoa. Não, é porque o pessoal chama de grosso, né? Não sei o quê, mas é porque a pessoa quer resolver e quer resolver rápido. Então, ela tem que ser rápida e direta. E isso não é um problema. E detalhe, quais são as minhas forças exageráveis? Eu sou sociável demais. Acabo sendo intrusivo. Então, assim, a minha melhor habilidade também é a minha maior fraqueza. Então, isso eu achei muito interessante. Então, de tão sociável que eu sou, de tão extrovertido, eu acabo entrando e acabo invadindo o espaço pessoal de outra pessoa. Então, eu saber disso foi muito importante para eu saber, não, eu realmente tenho que dar um passo para trás e dar uma calma. Então, vocês estão vendo, tipo, a gama de... E por que que eu recomendo tanto esse teste? Só que, assim, ele também não é de graça, né? Por isso que eu ofereço, eu falo dos outros dois. Mas esse daqui, ele é sensacional para isso. E você vê, né? Eu sou muito... Eu gosto muito de dar suporte, mas qual que é o problema de dar suporte? É que eu me sacrifico no processo, né? Eu sou muito devotado, então eu me submeto ao que as outras pessoas falam em prol delas. Então aqui você vê, né? Mas também o que eu não uso muito é essa de forçar a barra, né? Então, tipo, você forçar tanta barra que os outros, tipo, também vão se sentir, né, oprimidos por você. Então, isso daqui são um mapa de forças exageradas, né, nesse sentido. E detalhe, isso é pro trabalho, tá, gente? Em casa, nós somos realmente, tipo, nós agimos completamente de maneiras diferentes. Mas é para entender isso. E a terceira parte, que é o que vai entrar essa etapa digital, é você se comunicar da forma certa para ser entendido. Gente, isso daqui é o que mais acontece, porque a gente... Não necessariamente a gente está errado, mas o outro talvez não esteja entendendo. E por mais que a gente esteja errado, o outro precisa entender que é o que a gente pensa, né? E se a outra pessoa... Detalhe, a gente pode estar certo e a outra pessoa discordar porque o ponto de vista dela é diferente. Ela tem que entender o seu ponto de vista. Então, assim, comunicação, né? Eu dei um exemplo aí, eu falei, pô, nem lembrei desse exemplo, senão eu tinha colocado ele aqui, da troca de carro. Eu vou botar aqui. Isso vai entrar na aula. Mas aqui, você pode me ajudar com essa tarefa? Eu posso perguntar isso, né? Eu posso perguntar, Mari, você pode me ajudar com essa tarefa? Nato, você pode me ajudar com essa tarefa? Arthur, você pode me ajudar com essa tarefa? Só que, dependendo de saber como é que cada um tem o seu sistema, você tem que identificar, né, qual é o sistema. Você vê que rapidamente, verde, vermelho e azul, você se identifica. Mas detalhe, você se surpreende com o resultado, tá? Porque eu não achava que ia dar vermelho e azul, não. Ele é bem mais complexo. Então, aqui, uma pessoa azul, eu normalmente falaria, eu preciso de ajuda para fazer essa tarefa. Você consegue me dar essa força? Quer dizer, você apela para o lado que a pessoa se preocupa com você. Só que, assim, gente, isso daqui é uma forma de você se comunicar, porque você precisa dessa ajuda. Então, como é que a outra pessoa entende de uma forma que você precisa dessa ajuda? Porque, às vezes, a pessoa simplesmente não está se importando, né? E você precisa trazer a pessoa para perto de você. Uma pessoa vermelha tem uma tarefa muito desafiadora. Vamos resolver esse problema? E aí a pessoa fala, ah, quero resolver o problema. E aí vai lá resolver o problema. Aí o pessoal gosta, né? E aí agora outra aí. Eu acho que essa o Nato se identifica. Tem uma tarefa muito complicada. Vamos analisar para resolvê-la? Aí é... Falar, pô, vamos listar aqui o que a gente pode fazer para resolver. E depois botar isso em prática, né? Então, assim... É engraçado isso que você falou, porque, assim, eu tive com você na outra semana, né? A dupla foi eu e você na última semana. Uhum. Essa semana fui eu e o Nato, né? Isso. Na semana que era eu e você resolvendo, é engraçado porque a gente resolvia tudo por celular, né? Eu te ligava, porque você é bem pessoas, e daí era que a gente resolvia o problema e depois a gente ficava conversando. Com o Nato, é engraçado, porque assim, a gente quase não se falou, foi tudo pelo Drive, porque o Renato, ele é muito de processos. Então, foi tudo pelo Google Drive, tudo que tinha que resolver era, Mari, tá no Drive? Tá. Então,
Então muda bastante até a forma de comunicar, realmente, até a ferramenta que você vai usar, né? Pois é, exatamente. Então, assim, isso daí, eu acho que foi o Lucas Sodré, teve uma pergunta, você já anotou as perguntas, que falando assim, se tem um conjunto de perfis certo para um trabalho. Não, porque o importante é você saber como é que a pessoa lida com isso. E a partir daí você consegue, você vê, a Mari pode usar uma ligação ou pode usar o Google Drive, né? Você pode usar os dois, mas dependendo da pessoa, uma vai dar mais certo do que a outra, né? Agora vai falar para eu ir para a Mari botar o Drive vai ficar sem atualização nenhuma. Não vai ter nenhum arquivo lá. Ai, ai, vou matar, gente. Renato fica. Então, assim, isso dá certo. Só que aí foi como eu falei. Eita, passou. Foi como eu falei, depende das pessoas envolvidas. É importante você saber quem está envolvendo no quem está envolvida no processo e agir de acordo. Então, assim, você vai enviar e-mail ou falar ao telefone, identifique, né? A pessoa está preocupada, pois envolve outra pessoa. Quando você ligar, tipo, a pessoa, às vezes, você vê isso no telefone, por isso que eu dou o exemplo. A pessoa fala, não, tá, é porque, olha, eu tô ajudando a minha mãe aqui, não sei o quê, tipo, eu tô fazendo, às vezes até desculpa, né, mas a gente nunca vai saber, mas às vezes fala assim, não, porque eu tenho que fazer tal coisa, né, porque, não, porque eu tô atarefado, porque vai ter alguma coisa que a pessoa vai falar. A pessoa tá com pressa, é essa daí que eu, o Arthur é que sempre liga assim, né, assim, ô, Guilherme, parou o e-mail lá, não enviou não, pô, e o negócio, e a rede social, não sei o quê, a Mari também, Guilherme, não sei o quê, urgente, cadê o telefone? E aqui a pessoa está preocupada com o que precisa ser feito e como vai ser feito. Então, esse como é tipo, não, então vamos organizar direitinho para a gente ver como a gente vai chegar lá. Então. Eu e o Arthur não, eu e o Arthur assim, só faz, só depois a gente Pois é, não, e depois a gente vê o resultado aí, né? Falando. Então, agora eu botei isso daqui, porque foi voltando da Disney, eu voltei pro trabalho, e agora você imagina, né? A pessoa vai pra Disney. Pô, né? Cara, tirei o peso das costas, tinha trabalhado 80 horas na outra semana, voltei da Disney segunda-feira, né? Cheguei no escritório e aí uma pessoa de MVS vermelho chegou para mim. 3 minutos de conversa. E essas tarefas? Me entrega quando? Tá com dificuldades? Consegue fazer? Porque eu tirei uns dias de folga, né? Eu tirei quinta e sexta de folga, então eu não trabalhava fazia alguns dias. Aí a pessoa já chegou como, né? E aí eu, pá, não, eu consigo, porque a gente tinha tido essa dinâmica de esse exercício na semana anterior. Então eu falei, olha, consigo, eu vou te entregar isso, eu tô com um papel aqui, e vou. Em 3 minutos a gente resolveu todas as pendências das folgas que eu tirei. Depois, sem sacanagem, a gente passou 20 minutos falando. E aí, como é que foi a viagem? Me mostra algumas fotos. Nossa, que legal, muito bonito, recomenda ir lá. E os restaurantes? Nossa, tenho muita vontade de ir. E ficamos conversando muito mais tempo depois. Por quê? Porque a pessoa queria resolver o problema dela antes. E depois ela não tem problema nenhum, ela se preocupa com as pessoas. Gente, quem é vermelho também tem coração. Isso aconteceu na dinâmica lá do curso. Ela fala, pô, mas a pessoa não se preocupa, ela se preocupa com os outros, mas primeiro ela quer resolver o problema dela. E depois ela se preocupa com os outros. Então, essa foi a dinâmica. Daí sentei, foi mostrar foto de princesa da Disney. E aí foi maior alegria, né? Vocês sabem. Então, na comunicação digital, isso é mais difícil. Porque você não tem o contato direto com a pessoa. Você só tem o contato através de uma tela de computador, igual a gente está tendo aqui agora. Então, assim, essas coisas sociais são muito difíceis de você pegar um gestual da pessoa, uma expressão facial, se você tiver no telefone. Isso tudo dificulta. Então, presta atenção em como a pessoa fala, né? O tamanho do e-mail, ele é grande, ele é pequeno. No telefone, a pessoa vai direto ao ponto ou fala sobre outros assuntos, pergunta, né? Como é que foi seu dia, o que que você fez? A pessoa, detalhe, olha isso. Oi? Primeiro, tem uma dica legal. Fala aí. Você consegue analisar a pessoa, como ela escreve o e-mail assim, ó. Se a pessoa escreve o e-mail muito em tópicos, ela é muito processual, porque ela quer detalhe de cada um dos tópicos. Ela espera que você responda em tópicos. Por isso que ela já elencou em tópicos. Tá vendo? Tá vendo aqui, ó? Temos o Em Renato. ordem de importância. Ele já enumera por ordem de prioridade, mas tudo. Daí, uma pessoa que ela já é mais como, por exemplo, eu e o Arthur, por exemplo, geralmente a gente já manda um e-mail mais curto, exatamente o problema na primeira linha, e às vezes as outras linhas são só extras. Então,
Esse é outro tipo de concentração. E daí, depois, você tem o do Guilherme, que a pessoa tem uma introdução gigante. Oi, boa tarde, tudo bem? Como você está? Não sei o quê. Primeiramente, muito obrigada, blá, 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 blá. E daí, Ô, Mari. na última linha, vem aquela perguntinha, né, Gui? É. Ô, Mari, quando a gente recebe e-mail do Renato e do Guilherme, a gente liga logo, né? Você nem leu o e-mail. Eu E só uma dica, pessoal, isso não quer dizer, por exemplo, eu e a Mariana, nós somos extremamente vermelhos, mas isso não quer dizer que a gente, como o Guilherme falou, não possa flutuar. Então, por exemplo, meu chefe aqui na Austrália, ele é extremamente vermelho, mais que eu. Então, ele não quer saber de processo, sabe? Só que, às vezes, é necessário para o andamento geral da organização. Então, mesmo você sendo muito vermelho, às vezes você tem que parar e ser um pouquinho processual, né? Por isso que é bom ter esse balanço da equipe. Na BIMEXUS, a gente tem isso de uma forma muito legal, e quem estiver fazendo implementação BIM aí também, tem que pensar nisso também. Então, tenta sempre chegar no meio termo ali para a gente não ter tanto conflito. E aí o Guilherme vai falar disso, mas só trazendo esse feedback também. Não, e justamente, então, assim, e é você entender isso, falar assim, agora você não bate mais a cabeça com a outra pessoa. Tipo, você já tenta, você entende, fala, não, a pessoa não está sendo grossa, ela só está indo direto ao ponto. Então, isso é uma coisa muito fácil de você identificar. É, e o Lucas falou aqui, só uma curiosidade, o Vinícius, perdão. Normalmente, engenheiros são mais diretos. Sim, só que eles são mais diretos na situação de conflito, mas a maioria dos engenheiros tem um MVS no azul, porque a pessoa, se está fazendo engenharia, é porque ela está fazendo coisas para a sociedade. Então, querendo ou não, tipo, 70% dos resultados da empresa dava os engenheiros no azul. Então, é interessante isso, a maior parte. E aí, o azul vermelho, no meu caso, é porque a pessoa ela trabalha em prol da performance alheia, né? Para a pessoa ser mais produtiva do que ela... Para ela extrair o melhor dela mesma. Então, eu sou esse cara que fala assim, pô, então vamos melhorar, vamos lá, vamos fazer um curso, senta aí que eu te ensino, bota aí, vamos fazer isso, né? Esse é o vermelho azul. E aí, falou... E outra coisa também... falando mais da equipe BIM Experts. Precisa a equipe estar montada com um determinado perfil? Não, mas ajuda. Porque se você tiver uma empresa que só tem agente processual, talvez os projetos não saiam do papel. Se a pessoa não tiver essa mentalidade de falar, não, galera, está na hora de tirar do papel. Pelo menos uma das verdes vai chegar e vai tomar essa atitude mais vermelha. Porque a pessoa vai sentir, alguém vai sentir, mas talvez demore um pouco mais. Na BIM Experts, essa sinergia deu certo e foi sem querer, mas não busquem isso, entendeu? Busquem treinar as pessoas com quem vocês trabalham para que elas entendam isso. E é justamente isso que a empresa nos Estados Unidos faz. Todos os escritórios participam desse treinamento e, a partir disso, eles têm relações melhores com os seus colegas de trabalho. E detalhe, porque eles sabem as cores dos colegas de trabalho. Então, eu sabia. Quando essa mulher chegou no meu cubículo, eu falei assim, ela não quer ver foto de princesa da Disney. Ela quer saber o que eu fiz com o projeto. Ela não está nem aí para Disney. Mas é porque eu sabia que ela era vermelha. Então, isso ajuda na sua comunicação. E a gente se dá super bem assim. Os conflitos diminuem. Você passa a ter muito menos estresse. Então, gente... Isso é bem legal que o Gui falou. Mas... às vezes também, né, Gui, independente de se você... Porque às vezes esse recurso, como você comentou, nem todo mundo consegue fazer, né, Gui? O quê? O curso? Não, pois é. Eu vou depois, eu falei, mas eu quero trazer coisa boa. Eu já entrei em contato com o pessoal da SDI aqui do Brasil, porque eu acho que talvez seja um pouco mais diferente. Mas aí eu falei, pelo menos quem fizer o curso BIM da implantação à venda, a minha vontade é que esse pessoal saia com esse certificado de eficiência de comunicação. E daí uma alternativa é sempre tentar praticar empatia, né, Gui? Por mais que você não consiga fazer um curso desse, você pelo menos tentar identificar algumas nuances disso que o Gui falou e estabelecer empatia com as pessoas, né, Gui? Exatamente. Então, por e-mail, você consegue... Por isso que eu achei isso daqui a parte mais importante. Falei assim, a gestão de pessoas nos processos digitais, eu tive que falar muito mais das pessoas, porque a parte digital... É meramente você identificar tudo isso que eu falei. E aí, tudo isso que foi conversado ao longo da apresentação é o que você vai fazer. Mas como você nota isso? Justamente, tamanho do e-mail, ele é grande ou é pequeno? O que esse e-mail fala, como a Mari falou, ele é enumerado, ele é itemizado, né? Quer dizer que a pessoa lista normalmente é verde.
Se a pessoa escreve um e-mail com uma frase assim, tipo, e aí, como é que tá o projeto? A pessoa é vermelha. E se a pessoa pergunta, oi, tudo bem, não sei o quê? Então, é que eu tava meio... Se a pessoa vai devaneando muito com as linhas, é porque ela é mais azul. E no telefone, a pessoa, ela vai direto ao ponto ou fala sobre outros? Porque às vezes eu ligo, né? Eu falo assim, ah, não, eu não quero que a pessoa ache que eu só quero isso. Aí a primeira coisa eu pergunto, como é que você tá? Como é que foi o seu final de semana? Aí a pessoa fala, nossa, né, ele é muito sociável. Não, é porque eu sou mais pro lado azul. Mas nada impediria de eu ligar e falar... É, nada impediria de eu falar assim, Arthur, cadê essa porra? Até palavra, mas... Arthur, cadê esse bagulho aqui? Né? Nada impede, mas às vezes eu liguei aí, Arthur, como é que tá aí? Tá frio? Tá frio aí? É, tá difícil, né? Mas se eu preciso resolver algo, eu puxo mais pro meu lado vermelho. Sabendo disso, você faz isso. Então, se a pessoa chega assim e fala, a pessoa não é grossa, ela quer resolver o problema dela. Tanto que se você resolver o problema dela, em menos de um minuto, a pessoa vai estar muito feliz contigo, a não ser que ela esteja estressada. Daí ela vai continuar estressada, porque o problema não era esse problema, né? Mas, é... Então, assim, como é que você lida na situação de conflito? Se a pessoa é azul, conforte, vai ficar tudo bem, né? Se você encontra uma pessoa que está numa situação de conflito, vai falar assim, calma, né? Vai ficar tudo bem. Se a pessoa é do vermelho, você resolve o problema. E depois faz o resto. Resolve o problema. E se a pessoa é verde, também não adianta chegar e gritar e falar, vamos resolver. Não, calma. Dá um passo para trás e fala assim, vem cá. O que que dá pra gente fazer, né? Dá pra gente fazer isso, dá pra gente fazer aquilo. Demora um pouco mais, gente. Isso daí demora 30 segundos, um minuto por telefone. Você chegar, não, olha, que eu tava aqui me organizando, eu queria ver como é que eu vou fazer, né? E tem algumas opções. E aí você resolve o problema, né? E aí foi o que o Renato fez. Só que no primeiro a Mari falou, obrigado, foi. E resolveu, né? Mas ele listou, só que não precisou listar tudo. Então, assim, se vocês forem no site do SDI, vocês conseguem ter esse quick guide. É, isso daqui são 19 paginazinhas, é muito legal para quem lê inglês, eu não sei se no português tem, mas é, te dá uma ideia. Então, quem quiser, vocês podem ir exatamente agora lá, Total SDI Certification Quick Guide. Para saber mais, pode ir no site deles. É... E esse daqui é o meu resultado. Quando você chega, você ganha uma folha assim, muita gente pendura essa folha para saber com quem que eles estão lidando. Então, aqui nesse caso, né? Isso daqui eu estava como estagiário, foi engraçado. Depois que eu fui para o Canadá, eu voltei como expert in BIM, né? Que eles botaram, até trocaram o meu título lá. Mas, e aí você tem aqui um resumão. Qual é o seu sistema motivacional? Eu sou motivado pelo crescimento e desenvolvimento dos outros. Eu tenho um desejo, um grande desejo, de direcionar, persuadir ou liderar outras pessoas para benefício próprio delas. Né? Para comunicar comigo, fale quais são os seus objetivos que irão ajudar os outros. Seja positivo, entusiástico e pensamento para frente. Reconheça a importância dos resultados e da necessidade dos outros. Olha aí a conexão de performance pessoas. Por isso é que vermelho não fica tão longe. Uma pessoa no vermelho aqui vai estar escrito que, se você falar no Quick Guide, vai aparecer. Mas é que a pessoa quer resolver o problema dela, seja direto ao ponto. E para se comunicar, e no caso, quando eu estiver em conflito, né, me escuta, né, pergunte mais do que uma vez se é necessário, isso daqui é muito importante, né, e faça a relação pessoal com a pessoa, né, despersonalize o conflito, e seja calmo, não confronte, seja gentil. Então eu sou esse, né, eu sou 100% feeling. Então, tipo, eu realmente fico chateado por nada, mas sabendo disso, eu posso falar assim, não, Guilherme, pera, você tá chateado por nada, pô. Sossega aí, né, bota a cabeça no lugar e bola pra frente. Mas é porque aí já entra na parte de autoconhecimento. Então, é tudo junto. Não fica em separado, né? E no pessoal, esse critério é igual ou muda? Você tinha falado um pouco antes, mas... Muda, porque quando você faz o teste, esse teste ele te pergunta, tipo, responda essas perguntas como você agiria no trabalho, depois responda essas perguntas como você reagiria no, em casa, para ter essa diferença. Isso é legal. Legal. E aí ele diferencia, ele fala assim, tipo, se você estivesse em casa, como é que você lidaria com as seguintes situações, né? Se você estivesse no trabalho, como é que você lidaria com outras situações? Então, tipo, meu tempo tá acabando, pessoal, mas esse é o final da minha apresentação. BIM não se faz sozinho, não se esqueçam disso, não batam cabeça com seus colegas. A parte de pessoas é uma das palestras mais importantes da semana BIM Experts. Então, é isso.
Vê agora. Tem pergunta aí? A gente tem um tempinho não, aí rápido. Ninguém mandou dúvida, porque a gente tá com um delayzinho, Gui. Mas vamos deixar o pessoal perguntar. Pelo que eu tô vendo aqui, o pessoal gostou bastante. Acho que tem uma só aqui, que mandaram até agora. É assim, se for todo mundo vermelho, o que, que isso significa? Assim, alguém vai migrar e vai virar verde? Tem essa mudança quando você tem muita gente de uma cor só interagindo? Tem, porque assim, como eu falei, essas mudanças elas acontecem muito rápido. Então, vai ter uma pessoa no grupo que vai parar e vai falar assim, não, pera, vocês... é uma velocidade muito rápida, digamos assim. Aqui no vermelho, eu consigo mostrar melhor, isso daqui é o PDF, são 16 páginas, tá, gente? Só para passar para vocês verem. Tipo, todas essas explicativas, tá vendo? A descrição das pessoas, é bem completo o negócio. Os conflitos, detalhes, são bem mais complexos, tá? Não são só tipo, três cores, eles têm duas cores em conjunto, três cores em conjunto, de uma em uma, de uma para duas, de duas para uma. Mas aqui eu vou mostrar para vocês, ó. Nessa escala, é uma escala de valor, tá vendo? Eu sou 43, 42, 15. Então, vai ter vermelho que é 100, vai ter vermelho que é 70, vai ter vermelho que é 50. Então, vai variar, entendeu? Eu tô aqui bem no meio. Se você pegar todo mundo que é vermelho azul, caiu aqui, ó. Todo mundo que é vermelho azul. Ninguém caiu mais longe do que isso. E detalhe, outra coisa legal. Como foi um escritório de 30 pessoas, apareceu um gráfico desse plotado com o nome de todo mundo. E aí você via o pontinho de todo mundo espalhado pelo gráfico. Curioso. Verde e vermelho é a pessoa que é assertiva e criteriosa. Aqui é o lado do ditador. A Mari... Esse daqui é o lado do ditador. É a pessoa que é extremamente organizada, precisa e assertiva. Quer dizer, a pessoa resolve tudo em, né? A precisão cirúrgica. A personificação do psicopata. Pois é. Tem uma pergunta aqui, ó, Gui. Existe mudança de cor de acordo com o cargo? Porque, querendo ou não, quando você muda de cargo, você tem que mudar até um pouco do seu approach, né? Por exemplo, eu sempre trabalhei, assim, antes, né, em escritório. E daí eu tinha um lado, vamos dizer assim, um lado analítico muito, muito grande. E daí, quando eu fui para o comercial, eu tive que mudar um pouco isso, né? Eu não podia ligar para o meu cliente e falar para o meu cliente, aí, vamos assinar, né? Não funciona assim. Então, eu tive que ir ali um pouco pro azul, né? Eu tive que desenvolver esse lado de, e aí, tudo bom? Como é que estão as crianças? Como é que vai a vida? Como é que estão as flores? Então, tem essa mudança de personalidade de acordo com o cargo ou é só uma coisa que você se mascara temporariamente? Como é que é? Isso daí ele pode mudar com o tempo. Por isso, inclusive, é recomendado, né? Não só depende do dia, como depende da época que você está, né? Então, assim, essa variação, ela é... Esse daqui eu acho mais difícil de mudar, viu? Porque esse realmente pega quais as suas motivações pessoais. Tipo, é o que te faz ir para frente. Mas o que eles deixam muito claro é falando isso. Isso daí é o seu MVS. Você continua sendo você. Então, você tem total capacidade de pegar uma situação e lidar de uma forma completamente diferente com ela. A sua natureza... Você naturalmente age da maneira que o MVS indica. Esse é que é o negócio. É quase sem esforço. Por isso é que também nem todo mundo nasceu para dar suporte, para trabalhar com vendas. Às vezes a pessoa está trabalhando com vendas porque não achou outra coisa, mas está sendo o maior sacrifício do mundo dela. Nossa, eu tenho que dar tanta atenção para as outras pessoas. Então a pessoa vai trabalhar, acaba que ela não está num emprego no qual é natural para ela. Então isso daí você vê, começa a ir para a parte pessoal, começa a afetar ela. A pessoa já não fica mais tão feliz em ir para o trabalho. Por exemplo, vê se algum dia eu reclamava de trabalhar 80 horas. Não, por quê? Porque eu adoro resolver problema, eu adoro ajudar os outros. Então no escritório de engenharia a gente ajuda todo mundo. Tipo, a gente faz projeto, pega fulano de tal, e isso daí é um dos problemas. O pessoal que está fazendo treinamento falou, qual era o problema de escritório de projetos? A pessoa chega, pô, Guilherme, eu estou com um problema, cara, me ajuda aqui nesse projeto, daqui a pouco você vê, você tem 10 projetos na tua mão, né? Então, esse era um dos problemas, então você tem que saber dizer não, né? Falar, olha, fulano, não tenho como, eu estou com dois projetos. Eu falei isso para bem experts agora, eu falei, gente, eu adoraria estar participando mais, mas agora não tem como, porque eu estou muito pegado lá nos Estados Unidos, aqui na universidade. Não tem como. E aí foi, né? Então, tem mais aí... Uma aqui, Gui. Fala aí. Guilherme, você comentou que as pessoas podem ter perfis diferentes na área
pessoal e profissional. O teste, dentro desse PDF aí gigante que você mostrou, tem a sua análise para o lado pessoal? Então, o resultado eu acho que não tem. Eles focam em melhorar a comunicação com as outras pessoas, só que eu tô vendo aqui, gente, quando eu tô olhando para baixo, eu tô vendo isso daqui, ó. Tá vendo isso daqui que eu falei, ó? Você vê as cores nas laterais ali, ô Fê? Tem muita coisa, isso que eu falei são as cores e tem o famoso centrão, né? Mas eu acho que não fica específico, mas assim, eu aplico isso, sabe? É identificar quando é que a pessoa, tipo, tá estressada com algum problema. No lado pessoal, acaba que a casa, ela é uma mini empresa, né? No qual, se você é casado com alguém, você é sócio daquela pessoa, porque você dividem as contas, né? Às vezes não, depende do tipo de sociedade que você tem. Então, se você olhar, a casa funciona exatamente da mesma maneira, só que a diferença é que tem um lado emocional também. O lado emocional envolve outros fatores, e esses fatores é que não são considerados. Por isso é que eu falei, você consegue usar isso em casa quando você olha os aspectos de, né? O aspecto de finança, de arrumação, né? De fazer lista de compras, né? Supermercado, para essas coisas funcionam. Mas para outras, aí já não. Para essas outras, lado emocional e tudo mais, é melhor fazer aquele teste de 16 personalidades, porque aí vê. Mais para esse lado, tipo, não é como você lida com determinadas situações, mas é justamente como você está se sentindo. Por isso que aqueles testes variam mais. Esse varia menos, mas esse daqui do SDI, ele varia bem menos. E é só uma coisa aqui que, gente, eu tava tirando foto, porque eu não tenho. Esse daqui eles deram um físico, né? Tem uma tabela aqui, eu ia passar, mas fiquei com preguiça, falar a verdade para vocês. E ela mostra as porcentagens, né, das pessoas no todas as pessoas que já fizeram teste, eles têm esses dados lá, né? Então, a maior parte das pessoas, que não deve estar dando para vocês verem, os resultados são bem parecidos, tá? Mas a menor parte é vermelho e verde. Justamente por vermelho ser assertivo e verde ser listar e enumerar. Isso daí é importante. Ai, nós somos raros, Renato, Arthur, nós somos raros. Não, eu falei, vocês vão se surpreender. Não necessariamente vocês vão cair aí, tá? Mas eu não sabia que eu ia cair no. Eu achava que o meu, sei lá, Eu tá mistério. sabia. Eu não sabia que eu ia ter esse meu lado vermelho, não. Se você me perguntasse, eu sabia que você ia cair aí. Ah, sei. E é legal isso, que eles falam assim, eles te apresentam isso e a última coisa que eles fazem é mostrar qual é o seu negócio. E aí você fala, nossa! E aí junta, faz toda uma dinâmica de grupo, é muito, muito legal. Ó, o Luiz quer saber, o estabelecimento de processos e padrão de desenvolvimento, isto é, o estabelecimento de gestão de qualidade, ajudaria a vencer possíveis barreiras geradas por falhas colaborativas ou conflitos? Ah, não. E aí, isso daí foi experiência própria. Não adianta, você pode planejar a coisa mais linda do mundo. Porque se tiver uma pessoa que já é meio revoltada com o mundo, ela não vai seguir, só porque é uma regra e tem que ser seguida. Então, assim, basta ter uma pessoa dessas que já vai tudo por água abaixo. Então, se todo mundo falar assim, não, a gente segue a lei, a gente segue o que está escrito, a gente segue tudo, aí vai dar certo. Mas se você tiver uma pessoa que destoe disso, já não vai dar mais. E essa é a importância. Vai dar certo os padrões se você fizer voltado para as pessoas. E aí tem que sentar, tem que conversar. Por isso que as entrevistas na implantação e implementação do BIM é extremamente importante. Você sentar com a pessoa, entender mesmo, ver qual é o ritmo, saber se os colaboradores da empresa estão na mesma linha que o gestor, que o dono da empresa, que às vezes o dono da empresa está querendo ir para um lado, mas o pessoal só está querendo fazer o deles, não está querendo fazer inovação tecnológica, só está querendo fazer o projeto e ir para casa. Não quero fazer muito hora extra. E o outro cara, não, porque eu quero inovar, a gente vai ser a empresa. E aí destoa, né? Você tem gente puxando a corda cada uma para um lado, e aí não dá certo. Aqui, gente, o Gui, ele tem um compromisso daqui a pouco, então eu vou passar duas perguntas, aí você vai ter que responder rapidão, beleza, Gui? Beleza. A primeira pergunta é, para uma equipe de projetistas, o ideal seria a predominância de qual cor? Então, nesse caso, é o que eu falei. As cores, elas são um indicativo inicial. Você pode ter gente de todas as partes. É você saber que em algum momento vai ter que resolver problema,
Em algum momento você vai ter que se preocupar com as pessoas, e em algum momento você vai ter que se organizar e listar o que precisa ser feito, né? Quando você tiver, e aí é isso que eu falei, todo mundo da mesma cor, isso não é um problema, isso não é um impeditivo. Mas, e por que que eu falo isso? Porque alguém vai olhar numa situação e ela vai se adaptar. E aí falou, quem vai ser? Vai ser a pessoa que tiver o feeling social, um feeling um pouco diferente. Vai ser a pessoa que tiver um sentimento mais de organização. Fala, não, gente, pera, tá todo mundo falando ao mesmo tempo. Sabe o que acontece numa sala vermelha cheia de pessoas? Fica todo mundo falando ao mesmo tempo. Todo mundo quer resolver o problema, todo mundo tem uma ideia para resolver o problema e fica uma confusão, fica todo mundo falando. Dá dor de cabeça só de pensar numa sala dessas. E aí vai chegar alguém e fala, gente, calma. Aí chega o Renato, né? É. Não. Eu tô falando numa sala cheia de vermelho. Gente, peraí, né? Joga o Renato e resolve. Escreve. Não, fala assim, escreve num papel tudo que vocês pensam. A pessoa vai ter uma ideia. Isso são técnicas, né? E aí a pessoa... E detalhe, ninguém ali vai deixar de ser vermelho, vai todo mundo continuar tendo ideia, vai todo mundo querer continuar resolvendo o problema, vai todo mundo parar pra escrever no papel. Isso daí é um método verde, né? Mas que a pessoa está no vermelho, está usando o método verde. Se alguém chegar e falar essa frase, né? Brainstorm, a gente faz isso. Gente, precisamos ter ideia. Todo mundo escreve aí a primeira coisa que vem na cabeça. Todo mundo tem 15 segundos. Isso daí é Murilo Gun que fala, né? Ele falou, todo mundo escreve aí e aí fica 15 segundos escrevendo. Passado 15 segundos, o que você escreveu é a primeira coisa que vem na sua cabeça. Excelente brainstorm para criatividade. Então, não tem isso. E por isso que eu falei, a sua equipe é a equipe que você conhece. Porque não, a equipe não dá certo se você não conhece. Então, tipo, é basicamente isso. Então, o Arthur sabe que se ele chegar pra mim e falar, pô, Gui, me dá uma força aí, cara, tá pesado o negócio. Eu não vou dizer não. A não ser no dia que eu falei assim, Arthur, não tenho como, cara, foi mal, se ferra aí. Mas agora eu tenho esse conhecimento. Então, é o autoconhecimento, sabe? É você saber que você quer falar sim, mas tem que dizer não. Então, se a equipe for treinada, eu falei assim, eu quero trazer muito isso daí pro lado do BIM, que eu acho que tem muita, tipo, isso daqui é revolucionário. Se não fosse revolucionário, eu não estaria lendo esse livro, eu não estaria falando disso para vocês. E temos mais perguntas aí? Gui, eu quero saber o que eu ia responder se fosse o Arthur me pedindo alguma coisa e eu não pudesse fazer. E você não pudesse fazer? É. Não. É melhor não responder, não. Guilherme. Passa para a próxima pergunta aí, por favor. Não, fala assim, não, bom dia para você também, Arthur. Aí não, ia desligar, né? Tipo, tá. Era só isso? Era, tá. Ela nem atende, não ia ter nem ligado. Ela nem atende. Pra vocês verem, a Mari ficou com. Eu tinha mandado um áudio pra Mari. O áudio ficou sem ser lido, sem ser escutado por meses, porque ela achou que eu tava cobrando ela. E era um negócio que eu fiz pra ela. O áudio era algo que eu pesquisei pra ela. Eu não tinha visto, não lembro nem o que era. Não lembra? Pois é, eu pesquisei o negócio, eu pesquisei e trouxe pra você. Você nem viu. Tem uma pergunta, gente, do William, que vocês não responderam. O William, pra quem não sabe, gente, o William Moreira Coutinho, ele é o cara dos drones. Falei, se eu sei alguma coisa de drone, foi esse cara que me ensinou, porque ele não, pegou... Mas eu ia ler. Você aí, ó. Tá... você ia ler? Eu tô resolvendo aqui, que daqui a pouco eu tô saindo, não é tem... Ele é o último. Eu deixei pra fechar com ele, porque eu gostei da pergunta dele. Como então, pessoas mais engessadas. No meu caso, eu quero implantar novos conceitos e tem alguns técnicos que não querem seguir esse novo padrão. Como lidar com isso? Fatalmente essas pessoas não querem mudar porque elas estão acostumadas na zona de conforto. Você tem que pegar e aí você tem que falar a língua de cada uma delas. Porque a pessoa, o que, que ela quer? Ela quer ir para casa. Por que, que ela não quer aprender? Porque vai dar muito trabalho, porque ela vai ter que parar de fazer o que ela está fazendo, vai demorar mais tempo. Tudo isso tem algum motivo. Porque a pessoa quer ir para casa, ficar com a família. Talvez, né? Porque a pessoa, né, simplesmente não quer deixar de entregar um projeto para fazer isso. Às vezes você tem que deixar de entregar projetos. Para implementar o BIM, você tem que atrasar. Não atrasar, mas tipo, se organizar melhor. Então, assim, cada um vai ter um motivo. E é você pegar, conversar com essa pessoa e entender. Mas vem cá. Fala sobre a vida da pessoa, não fala sobre o assunto diretamente, né? E aí já são habilidades sociais que... a gente, infelizmente, tem que desenvolver, porque esses casos são os mais complicados, né? Eu falei, o João falou, esse daqui é o meu lado vermelho, tá aqui no pico, eu tenho 8h15. Mas, então, como é que você lida? Conversa com a pessoa, vê, né? Sai pra tomar uma cerveja com ela, você vai descobrir muito mais coisas. A pessoa não gosta de cerveja, sai na hora do almoço, né? A pessoa não sai pra almoçar, come no escritório, pega um café,
né? Sempre vai ter algum momento que a pessoa vai estar mais disponível para conversar. E aí, nesse momento, descobre, né? Às vezes a pessoa fala, não, pô, eu não tô querendo aprender porque, assim, eu não tô querendo gastar dinheiro, que eu tô, pô, financiando minha casa. Não, porque eu tenho que ir para casa, eu não posso ficar nessas horas extras. Se a gente for ter que implementar a BIM, eu vou ter que deixar de entregar um projeto e aí o fulano de tal não vai gostar. Então, assim, tudo isso na conversa. Gente, isso que eu tô falando é revolucionário. Não foca nisso, né? Tipo, não foca no assunto. Aí a gente começa a tentar focar na pessoa. O BIM vai ser implementado. Com essa, então, gente, eu vou ter que sair. Ô, Gui. Oi. Só aquela. Só um case, né? Uma implementação que eu tava discutindo contigo uma vez, que era exatamente isso, só pra dizer uma coisa. Às vezes a pessoa que tem mais resistência ao processo de implementação BIM pode ser o líder BIM daquela empresa. Só que tudo depende de como você gerencia exatamente essas necessidades e esses desejos da pessoa. Isso é importante demais. Não é que o cara está assim, sendo contra o processo, que aquilo não vai acontecer. É entender qual é a motivação dele e adaptar aquele processo para a motivação. Aí, cara, tchau. O cara vai te ajudar e vai levar o processo para a empresa de forma muito eficiente. Isso que o Arthur falou é a maior verdade. É, tem muita empresa que, às vezes, você vai tentar vender implementação, tentar trabalhar isso, e daí, às vezes, você percebe uma barreira muito grande do cara que você está tentando vender. E daí, de repente, você descobre que, na verdade, esse cara que você estava tentando vender, ele contratou, há 6 meses atrás, uma empresa que fez um fiasco. Então, a motivação dele não aceitar, não é porque ele não acredita, porque, às vezes, ele já teve algum problema com isso anteriormente. Então, é o que o Gui falou, entende a pessoa, entende o contexto da pessoa, fora ali do escritório, que é o melhor jeito de você saber como que você vai trabalhar com cada um. Galera, o Gui, ele tem que ir agora. É, essa palestra foi muito legal. Eu, pessoalmente, amei, porque nós estamos reunidos aqui, finalmente, os quatro. Seria incrível se a gente pudesse continuar mais tempo, mas, infelizmente, o Gui vai nos abandonar. O Arthur, ele também está ali na Austrália, aproveitando, finalmente, um feriado. No frio, mas está aproveitando um feriado. Não, e detalhe, Mari, quem me conhece hoje vai falar, nossa, mas esse cara, né, tipo, não gosta, ele veio, fez a apresentação, vai embora. Não, hoje é um dia diferente, não, eu tô numa época diferente, então, assim, normalmente eu ficaria muito mais tempo, a quarta semana tá vindo aí, já perguntaram, eu já vou dar spoiler aí, ó, eu vou estar mais por dentro dessa quarta semana, vocês pedirem, vai ter muita coisa boa vindo, A gente já está sendo planejada, já estamos conversando com palestrantes do Brasil e do mundo. E o Renato, já estamos aí nos bastidores, aí começando a correr atrás das coisas da quarta semana, mas a gente pede paciência, o pessoal já queria que começasse na segunda. Gente, calma, porque para reunir todos esses palestrantes assim de peso que a gente reúne, não é de um dia para o outro, a gente precisa de um tempinho. A gente precisa de um tempinho aí, né, Gui? Pois é, então, gente, ó, na segunda semana era eu nos bastidores, a Mari também estava na frente, aí eu falei, agora vai ser eu na frente e eu espero que alguém nos bastidores, porque tudo sozinho é difícil. Mas aí a equipe vai indo nessa, né? Gente, eu já vou sair agora, que eu preciso sair daqui, e eu vejo vocês aí numa próxima oportunidade, no próximo BIM Implantação à Venda vai ter... Olha, não é certeza, mas eu quero muito trazer aqui esse teste de personalidade para todo mundo. Curiosidade, quem faz esse teste ganha um de graça, então você pode compartilhar com o seu marido, sua marida, né? Com a sua esposa e com seu companheiro. E aí, isso é legal, porque você pode conhecer a pessoa que está do seu lado. Então, como é que melhora isso em casa? É a outra pessoa fazendo também para entender um pouco melhor sobre ela. Isso é legal, é uma cortesia de quem faz o SDI. Eu falei, eu vou pagar para eles, né, para fazer esse treinamento de facilitador, mas a ideia é tão boa que eu compro a ideia, né? Então, a gente faz isso sem nem pensar. Tudo que é bom, eu quero perto de mim. Então, quero esse pessoal, essa equipe maravilhosa, vocês também aí que participaram, gente. Adorei, queria ficar mais tempo. Fala do acessório para eles, Gui. Aproveita seu lado pessoas aí, fala do acessório. Gente, o acessório, como eu falei, é isso daqui que a gente faz, é para poder ajudar com todos os custos que a gente tem, porque se fosse para vender tudo isso que a gente está falando, é o que eu falei, no mínimo, um teste desses daqui, gente. Eu falei, para virar, eu vou até falar os valores, para virar um facilitador, eu acho que são $2.500. Então, não é fácil, não. Então,
isso daí tudo que a gente faz é para justamente compartilhar as coisas que a gente sabe. Então, se vocês querem participar, querem fazer parte dessa comunidade com a gente também, vocês já podem, vocês sabem que se vocês mandarem mensagem a gente responde, mas se vocês também participarem do Acesso Ouro, a gente fala sobre outros assuntos nos grupos de WhatsApp, sempre está todo mundo lá. Então, é isso aí. Já estou enrolando mais aqui, mas agora eu preciso ir. E eu continuo daqui. Valeu? Valeu. Beijão, gente. Beijão. Tchau, tchau. Abraço. Então, gente, é o seguinte. O Gui saiu, mas eu vou continuar aqui com vocês um pouquinho ainda, tá? Só terminando de responder algumas perguntas que mandaram no nosso Insta, que não deu para o Gui responder todas. O que pediram para responder aqui no Insta, na verdade, quem mandou foi uma pergunta da Larissa, tá? E a Larissa, ela mandou uma pergunta ainda referente sobre a palestra de ontem. A Larissa, ela queria saber um pouco mais sobre as bibliotecas que a gente acabou falando na palestra da Regina, tá? A gente acabou entrando brevemente nesse assunto de bibliotecas e a Larissa, ela pediu para comentar um pouco mais hoje. Então, só atendendo a esse pedido da Larissa, eu vou responder aqui. Se vocês tiverem mais alguma dúvida que o Arthur, que está aqui com a gente, ou que o Renato, ou que eu possa ajudar, a gente está à disposição. Então, é o seguinte, respondendo a pergunta da Larissa, a gente trabalha geralmente com três tipos, eu gosto de falar que são três tipos de biblioteca. Só que, para mim mesmo, na verdade, seriam quatro, tá? Para mim são três, só que, na verdade, existem quatro. Existem as bibliotecas específicas de fabricante, que são as bibliotecas como a gente vê da Deca, as bibliotecas que a gente vê da Tigre. Todas essas bibliotecas, elas são bibliotecas específicas de fabricante, tá? Daí a gente tem as bibliotecas que são bibliotecas de requerimento, que era o que a gente entrou no assunto ontem, que não são bibliotecas genéricas. Bibliotecas de requerimento são aquelas bibliotecas que você tem requerimentos mínimos. Então, por exemplo, o seu escritório, vamos supor que você tenha uma cadeira específica. Essa cadeira específica, ela tem os requerimentos mínimos do seu escritório. Ela não é uma cadeira genérica, ela não é uma massa genérica, ela corresponde a elementos mínimos que essa cadeira tem que ter ou que essa tomada tem que ter para atender o que existe em mercado. Porque você não consegue projetar com algo genérico, você tem que projetar com algo que reflita o que existe no mercado. Então, são bibliotecas de requerimento. O terceiro tipo seriam essas bibliotecas genéricas. Eu não acredito em bibliotecas genéricas, eu acho que, no fundo, tudo acaba voltando ou para uma biblioteca de requerimento ou para uma biblioteca específica de fabricante, tá? E, na verdade, esse quarto tipo, né, não seria exatamente uma biblioteca, porque a biblioteca a gente caracteriza como uma fonte geométrica combinada com uma fonte de informação. Esse quarto tipo seria apenas informacional, então, na minha opinião, acaba entrando muito mais como um escopo de caderno descritivo do que, de fato, uma biblioteca em si. Porque, querendo ou não, quando a gente fala em BIM, a gente está falando em geometria ligada à informação, tá? Eu não sei se alguém tem alguma dúvida ainda sobre esse assunto, se eu consegui esclarecer a dúvida da Larissa, mas basicamente é isso, tá? Se vocês tiverem mais alguma dúvida, eu vou dar uns 30 segundinhos, porque eu sei que a gente está com delay, para vocês mandarem aqui para o Arthur, que está acompanhando com a gente, ou para o Renato. E daí, fechando essas perguntas, que talvez vocês tenham, talvez não, a gente vai encerrar o dia de hoje mais cedo, porque hoje é sexta-feira e a gente também merece descansar um pouquinho, mas amanhã a gente vai voltar, tá? Às 15h, amanhã a gente retoma. A gente vai retomar às 15h, com a primeira palestra sendo do Adriano Macedo. Não é nepotismo, ele não é meu primo, mas ele vai estar falando sobre BIM também. Ele vai falar sobre BIM dentro da saúde e segurança do trabalho. E ele vai falar do BIM e segurança do trabalho usando o sistema de Power BI, tá? Business Intelligence, Big Data. Tudo isso ele vai usar um sistema amanhã, ele vai mostrar um sistema amanhã, porque ele trabalha num centro de inovação. Inclusive, amanhã a palestra dele ele vai estar fazendo dentro desse centro de inovação, tá? E logo em seguida, às 17h,
a gente vai ter uma palestra, tá? Do Felipe Boni. O Felipe Boni, inclusive, ele vai estar fazendo a palestra direto lá de Las Vegas. Ele está na convenção do AIA e ele estava antes na convenção da Graphisoft. E o que ele vai trazer na palestra dele é justamente a união do BIM com simulações energéticas. Então, amanhã também está totalmente imperdível. Inclusive, um dos bônus que a gente tem dentro do acessório foi justamente oferecido, né, pelo Felipe. O Felipe, dentro do Acesso Ouro, ele vai disponibilizar para vocês um curso sobre simulação energética. Então, é bem bacana, o curso é exclusivo. Se você fosse comprar só o curso de simulação energética do Felipe, ele tem um valor aí de R$ 200, se eu não me engano. E o valor da Semana BIM Expert está 397. E isso é um dos bônus, sem contar todo o conteúdo que a gente tem, todos os palestrantes, o curso de WhatsApp, o certificado de 20 horas, sabe? Então, assim, tá imperdível esse acessório dessa Semana BIM Expert, ainda mais pelo bônus que a gente incluiu ontem, que é um tira-dúvidas exclusivo, junto com os outros membros do Ouro, com o Décio. Tá bom, galera? Arthur, tem uma pergunta aqui que eu acho que é boa para você. Tá aí com a gente, Arthur? Ixi, acho que ele não vai Sim, conseguir. mas eu tava aqui esse tempo todinho. Na hora que eu entro no banheiro, vocês me ligam, pô. Vamos embora, voltei. Vamos O lá. Luciano quer saber qual material você recomenda para aprofundar conhecimento no BEP. No BEP, curso BIM da implantação à venda, a gente vai destrinchar ele em detalhes, tá? Mas para quem quiser um material gratuito que já está disponível na internet, tem o manual da Universidade Estadual da Pensilvânia, da Penn State University, que mostra lá exatamente como você fazer o plano de implementação, plano de execução BIM, desculpa. Então, o material da Universidade Estadual da Pensilvânia, eu acredito que seja o melhor. No nosso curso, a gente destrincha ele, né? Então é mais fácil. Então, fica a dica. Inclusive, pessoal, como a Marina falou, o acessório está muito, muito legal. Até porque tem um desconto no curso BIM da implantação à venda, que basicamente a semana o acesso ouro sai de graça, né? Porque sai o valor aí do desconto que você ganha do curso. Então, quem tiver interesse para as futuras edições desse curso, é uma ótima ideia adquirir o acesso ouro. É, Nessa. aqui, só complementando aqui o que o Luiz falou, que ele vai ter que comprar o acesso ouro, um aviso final é que as compras para o acesso ouro vão encerrar no domingo, tá bom? No domingo não dá mais para. A gente vai fechar o carrinho no domingo às 23 horas. Então não demora muito para tomar essa decisão. A gente não deixa esse pacote ouro para você comprar quando você quiser. Tanto que teve muita gente procurando a gente para comprar o pacote ouro da segunda semana e perderam essa oportunidade, infelizmente. Até por isso que dentro do acesso ouro da terceira semana, a gente incluiu, né, as quatro palestras da semana passada como um bônus. Porque realmente os palestrantes que a gente tem conseguido reunir são incríveis e você só ia encontrar numa pós-graduação ou no mestrado, né? Quer acrescentar alguma coisa? Ah, aqui, ó. O desenvolvimento de plugins ou aplicativos para ajudar no desenvolvimento BIM está virando um nicho de mercado? Sem dúvida. Inclusive, falando sobre isso, eu queria pedir ajuda de vocês para um amigo nosso, que ele trabalha exatamente dentro dessa área. Para quem não conhece, o nome do mestre que trabalha com desenvolvimento de aplicativos é justamente o Thiago, tá? O Thiago, ele trabalha com desenvolvimento de aplicativos. Quem não conhece, ele desenvolveu o PIG, que é muito legal, que é para a parte de biblioteca. E ele está precisando de ajuda de vocês para votar na palestra dele, tá? Aqui, ó, eu vou mandar para vocês o link. Ele quer uma ajudinha para votar na palestra que ele quer dar para a Autodesk University de Las Vegas. Ele está desenvolvendo um aplicativo no na Autodesk Forge, na plataforma Autodesk Forge. E daí, basicamente, o que você tem que fazer para votar nele é digitar esse título aqui que eu também vou colocar e votar. O que você vai ganhar se você ajudar a gente, né? Além da nossa gratidão eterna, a gente vai liberar um mini curso online de drone mais um box para modelagem de topografia em Revit. Então tá aí Isso. mais uma chance,
contratar, de você ganhar alguma coisa. É, a única coisa que você tem que fazer é daí enviar uma screen da sua tela e marcar a gente lá no Instagram ou mandar o comprovante por e-mail se você não tiver Instagram, beleza? Não esqueçam, isso é muito importante pra gente. Oi. Não, só complementando, o Thiago, ele trabalha comigo aqui na Austrália, né? Ele vem fazendo um trabalho fantástico e é exatamente essa aplicação que ele fez para o UAU Las Vegas, mostra o trabalho que vem sendo feito em Forge aqui para a empresa. O Thiago, ele fez também o Ossa Bean, né, da Ossa Fácil. Ele fez o Unbox, que é um dos aplicativo, para quem não sabe ainda, mais utilizado, tá, da Autodesk. Ele não fala isso, ele é meio que humilde, mas são mais de 50 mil acessos, se eu não me engano, no Unbox. Então, trazendo esses dados para vocês aí. Então, o Thiago, ele é um cara fantástico nessa parte de desenvolvimento e a gente está pedindo exatamente esse apoio para ele, para que ele consiga aí uma votação popular legal e seja palestrante no AU Vegas, né? Colocar um brasileiro, um da gente lá em Vegas. Então, quem fizer essa ajuda, a gente, a BeamAccess, vai estar disponibilizando esse curso aí de drones, que foi um curso que a gente fez para o pessoal do curso de implantação à venda, mas a gente vai disponibilizar esse módulo. É, e também como fazer o processamento do levantamento de drones para dentro do Raft, para você ter toda a topografia modelada já através do Unbox, que foi o aplicativo que o Thiago fez. Então, é uma oportunidade legal de você ajudar um colega e de ganhar um curso de graça. Então, como eu disse, essa semana a Bean Expert está com muitas surpresas aí. A gente está com o sorteio do livro, a gente está com essa promoção de quem participar mais também vai ganhar um prêmio aí. Na verdade, esse acaba sendo um prêmio de gratidão. E, mais uma vez, aí essa surpresa que a gente acabou deixando para vocês, que é justamente de ajudar a gente, ajudar o Thiago, e ainda assim ganhar um curso, assim, sem custo nenhum. É só você realmente pegar o seu tempo, clicar lá no link, entrar, votar no Thiago e mandar o comprovante pra gente, que você já ganha esse curso. Então, assim, galera, a gente faz de tudo para vocês e a gente faz isso justamente pelas dores que nós tivemos quando a gente começou. Quando a gente começou, nada era tão simples, a gente não tinha uma comunidade, cada um em um canto do país, e sem nenhuma rede de apoio, vamos dizer assim, e não tinha conhecimento disponível desse jeito, no YouTube não tinha tanta coisa, não tinha nada sobre processo em lugar nenhum. Então a gente quer realmente contribuir para vocês terem essa curva de aprendizado reduzida e democratizar esse conhecimento, que a gente não quer que fique isolado e preso na mão de uma pessoa só, porque a gente sabe que todas as melhorias que a gente teve foi por vários cérebros pensando juntos. Então, é nisso que a gente foca, é isso que a gente quer, que cada vez mais tenha a gente trabalhando dentro dos melhores processos e realmente inspirar vocês a realmente participarem dessa comunidade que a gente tenta criar, tá bom? Então, é isso, galera. Hoje a gente vai encerrar por aqui. Vocês estão liberados para o churrasco. Opa, faltou uma coisa. Só um convite, tá? Domingo é minha palestra, então participem. A gente vai falar de implantação BIM em escritórios de arquitetura. Então, trazer um pouco do que o Guilherme falou, do que o Wagner falou, fazer um resumão aí e falar um pouco dessas estratégias. Então, cola lá domingo, liga lá no churrasco também, como a Marina falou, que a gente vai discutir temas bem legais. Isso. Então, gente, é isso. A gente vai acabar mais cedo. Você pode voltar para sua família, para o seu Netflix. Eu não sei o que você vai fazer agora, mas aproveite. E amanhã, 3 horas da tarde, ou seja, dá para vocês dormirem bastante, a gente volta com mais Semana BIM Experts. Valeu?